nas colinas tão distantes. Os Teletubbies vêm brincar. Dois. Dois. Três. Três. Quatro. Quatro. Dois. Quatro. Dois. Teletubbies. Tinky Winky, Tinky Winky, Dipsy, Dipsy, La La, La La, Bo, Teletubbies, Teletubbies, dizem oi, oi, Tinky Winky, Dipsy, La La, Bo, Teletubbies. Aonde foram os Teletubbies? Um dia, na terra dos Teletubbies, era hora dos Teletubbies fazerem ginástica. Estiquem os braços e relaxando. Estiquem os braços e relaxando. Estiquem os braços devagar. Para cima, para baixo. Para cima, para baixo. Para cima, para baixo. Pulem. Pule. Pule. Ginástica, ginástica, ginástica. De novo, de novo. De novo. Levantem os braços e relaxando. Estiquem os braços e relaxando devagar.
cima, para baixo, para cima, para baixo, para cima, para baixo. Pulem, pulem, pulem. Levantem os braços e relaxando. Estiquem os braços e relaxando devagar. Para cima, para baixo. Para cima, para baixo. Para cima, para baixo. Pulem. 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 Levantem os braços e relaxem. Vamos fugir. Estiquem os braços. E relaxando devagar. Levantem os braços e relaxem. Para cima, para baixo. Para cima, para baixo, para cima, para baixo. Para cima, para baixo, para cima, para baixo, para cima, para baixo, para cima, para baixo, para cima, para baixo. Pulem. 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 Os Teletubbies adoram fazer ginástica. E os Teletubbies adoram correr. Tinky Winky, Gypsy, Lala. Olha, olha. Bolinha de ping-pong. Arremessando. Eu jogo a bolinha. Tenta acertar a bolinha de ping-pong. Eu acertei. Eu acertei outra. Outra. Mais uma. Disco. Arremessando.
cabeça. Eu jogo por baixo da perna. Eu jogo no chão. Eu jogo de novo. Eu jogo pro pé. Jogo pro João. Eu jogo pro alto. Bolinha de ping-pong. Arremessando. Eu jogo a bolinha. Tenta acertar a bolinha de ping-pong. Eu acertei. Eu acertei outra. Outra. Mais uma. Disco. Um dia, na terra dos Teletubbies, Lala e Po estavam brincando juntas com a bola. Brincando com a bola. É. Lá vai. Oh, oh.
Caiu! Caiu! Pô, lá vai! Caiu! Pô, caiu! Viram que Dipsy estava com a bola. Ah, Dipsy! A bola! A bola! A bola! Dipsy tá com a bola! Dipsy tá com a bola! Dipsy! Joga! Joga! Oi! Que isso? Ah, Tinky Winky! Tinky Winky! A bola! Os Teletubbies se amam muito. Se amam muito! Opa! Ha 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 ha!
Tinky Winky, Gypsy, Lala, Pah.
Eu chamo Cecília, tenho 4 anos. Eu chamo Raquel e tenho 4 anos. Eu chamo João e tenho 2 anos. Vamos dar comida para os patinhos? Vamos. Então vamos, para aí. Aqui, vem cá. Vem cá, João. Vem aqui. Quem vai me ajudar aqui, ó? Quem vai me ajudar? Quebrar o pãozinho. Vamos lá. Você também? A gente vai levar pros patinhos. Cadê o João? Do pequeno, João. Só falta mais um pouquinho. Segura aí, João. E dela? Dela não tem quase. Dela não tem quase nada. Ele chama João e tem 2 anos. Vamos dar comida para os patinhos? Vamos. Então vamos, para aí. Aqui, vem cá. Vem cá, João. Vem aqui. Quem vai me ajudar aqui, ó? Quem vai me ajudar? Quebrar o pãozinho. Vamos lá. Você também? Pra gente levar pros patinhos. Cadê o João? Do pequeno, João. Só falta mais um pouquinho. Segura aí, João. E dela? Dela não tem quase. Dela não tem quase nada. Olha os patos! E da mãe? Olha um pato! Olha um pato preto. Olha esse ladrão junto. Os pássaros correm pra mim. Nada um lado do outro. Ai, um peixe comeu. O peixinho também. Peixe comeu. Olha quanto. Vou dar um pouco.
pato grande, tem pato pequeno. Tem pato branco. Olha um pato preto. Olha, eles nadam Um dia, na terra dos Teletubbies, Pooh descobriu um novo truque. Novo truque. Um, dois, três. Que truque bom! Truque bom! Tortinha gostosa! Tortinha gostosa! Então Pooh fez seu truque de novo. De novo! Tortinha gostosa, de novo! Que truque bom! Truque bom! Tortinha gostosa, tortinha gostosa! De novo, tortinha gostosa, tortinha! Tortinha gostosa! De novo, de novo! Nunu levado. Nunu levado. Thank you.
Nono levado.
Tinky Winky, Gypsy, la la. Ah, olha, olha só, olha isso, Gypsy. De novo. Oi. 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 Oi.
5 maçãs. 1, 2, 3, 4, 5. 5! 5! Oi! Um dia, na terra dos Teletubbies, Tinky Wink estava brincando de pular. Brincando de pular! Um, dois, três, quatro, cinco. Tinky Wink pula! De novo, de novo! Um, dois, três, quatro, cinco! In dai tri pedwar pim. Ah! In dai tri pedwar pim. In dai ti peda pi. In dai tri pedwar pim. In dai ti peda pi. In dai tri pedwar pim. In dai te pedra pim. Babatum, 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 babatum. Oi! Oi, Gypsy! Oi, Tinky Winky! Gypsy perguntou o que Tinky Winky estava fazendo. Tinky Wink fazendo o quê? Tinky Wink brincando de pular. Ah. Um, dois, três, quatro, cinco. Ah. Gypsy pula. Um, dois, três, quatro, cinco. De novo, de novo. É, de novo, de novo. Um, dois, três, quatro, cinco.
Que é isso? Ek, do, ten, char, punch. Ah, de novo. Ek, do, ten, char, punch. Ek, do, ten, char, punch. Ek, do, ja, ten, punch. Ek, do, ten, char, punch. Ek, do, ten, ja, punch. Ek, do, ten, char, punch. Ek, do, ten, ja, punch. Ek, do, ten, ja, punch. Oi! Oi, Lala! Oi, Tinky Wink! Oi, Gypsy! Lala perguntou o que Tinky Wink e Gypsy estavam fazendo. Tinky Wink e Gypsy fazendo o quê? Brincando de pular. Brincando de pular! Olha! Um, dois, três, quatro, cinco. Olha! Gypsy pula! Um, dois, três, quatro, cinco. Lala pula! Um, dois, três, quatro, cinco. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. De novo! Uno, dos, tres, cuatro, cinco. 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 Perguntou o que Tinky Wink, Gypsy e Lala estavam fazendo. Fazendo o quê? Tinky Wink, Gypsy e Lala pulando! Olha! Olha! Ah.
1, 2, 3, 4, 5. 5! Tinky Winky, Gypsy e Lala queriam que Po pulasse também. Pula! Mas Po não queria pular. Po queria andar de patinete. Um, dois, três, quatro, cinco. Opa! Os Teletubbies se amam muito. Tchau. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. Boo! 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 De novo! De novo! De novo! De novo! Não! Não! Tchau, Tinky Winky! Tchau! Tchau, Gypsy! Tchau! Tchau, Lala! Tchau, Po. Tchau. O sol está sumindo e os Teletubbies já vão indo. Tchau.